Oi, meus amores, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Manda Espinola Bolos. Hoje eu trouxe para vocês mais uma opção de bolo masculino que serve para vários temas. Esse aqui, no caso, vai ser pro tema de encanador, que é a profissão do aniversariante, mas dá para você usar para vários temas, tá joia? Então, gente, eu tenho um bolo aí de 20 cm de diâmetro por 10 de altura. Eu começo colocando, ele já estava com uma pré-camadinha para segurar os farelinhos do bolo, como eu sempre falo para vocês que tem que fazer para não atrapalhar depois na hora da sua decoração, tá? E aí eu venho com a minha manga de confeitar com o meu chantininho azul, esse aí é o azul royal, tá? E aí a gente vai, vai fazendo, né, o alisamento. Eu sempre começo da parte de cima e aí eu venho com a minha espátula de alisamento passando pela lateral do meu bolo para deixar o nosso bolo Bem retinho. Gente, quem não é inscrito aqui no canal, se inscreva ative o sininho de notificações para você não perder nenhum vídeo. Gente, já passamos de mais de 200 vídeos no canal, tem muitos temas para vocês darem uma olhada lá, tá bom? Tem re receitas de recheio, tem receitas de bolo caseiro, tem temas assim diversos, adultos, infantis, tá bom? Tem já de ano novo, então vale a pena você se inscrever para não perder nenhum vídeo, tá joia? Então, gente, ali, ó, eu vou tampando os buraquinhos aonde a espátula vai me mostrando o que tá faltando chantininho, a gente coloca mais chantininho. Aí onde tá é, so, é, sobrando, né? A espátula retira, aí a gente vai retirando ali as quinas. É, eu tô tirando só o excesso ali por enquanto. Pra gente fazer mais um alisamento ali. Porque a gente vai fazer uma textura nesse bolo. Eu vou trabalhar com uma espátula de textura. Mas, gente, eu já fiz muito esse trabalho de textura com a faca de cortar pão, tá? Eu tenho vídeo no canal aqui. Que tem eu decorando, fazendo essa mesma textura com a faca de cortar pão. Aquela espátula que eu coloquei ali, que eu passei, é a número 14 da Blue Star, tá? É aquela parte que parece umas serrinhas. Tá? Então eu usei e ali então eu retirei as minhas quinas sempre de fora para dentro para não levar mais chantininho pro nosso bolo e em cima eu faço um caracol com esse pincel de silicone que eu só uso aqui na parte de decoração de bolo, tá? Só apoio no bolo giro a bailarina e ele forma esse caracol bem bonito, essa textura bem bonita. Depois eu venho ali gente, eu vou fazer um cachepô marrom, tá? Então eu, eu colori o meu chantininho de marrom. Vou deixar na descrição do vídeo depois as marcas os corantes que eu usei para vocês, tá bom? Quem quiser dar uma olhadinha vai estar tá na descrição do vídeo. Então agora ali eu faço, eu fiz só até ali, coloquei a minha o meu chantininho marrom e venho ali fazendo um alisamento com muito cuidado para não estragar essa parte de cima já que já está pronta, tá? E aí eu vou fazer uma textura nesse marrom com o meu pincel de silicone. Então eu vou passar o pincel de silicone ali para fazer essa textura. Eu tinha feito com, com uma espátula, eu, aí eu alisei de novo, eu não mostrei, mas eu alisei de novo e achei melhor passar ali o meu pincel de silicone. E vem com essa espátula que tem essa esse trabalhinho nela, fazendo esse risco, tá? Mas também quem não tiver espátula, você pode pegar um palitinho e fazer essa apoiar no bolo e girar a bailarina e fazer Ali na mão mesmo, a olho nu, tá? Eu já fiz muito isso também. Então, agora, gente, eu vou fazer uns tijolinhos, tá? Então, eu venho com um palitinho ali e vou fazendo, ó. Eu faço esse, esses ranhorinhas e cada vez que eu passo o pincel... O... Ô, oh, meu Deus, o palito. Eu limpo ele, tá? E aí na parte de cima você faz essa ranhura entre um risquinho e outro. Então você vai fazendo, intercalando para fazer esse formato de tijolinho. E vou fazer isso por toda a parte de baixo, por toda a parte marrom do meu bolo, tá? Então lembrando que no de cima você faz o risquinho entre um risco e o outro do de baixo. Tá bom? E aí vai ficar esses tijolinhos lindos no seu bolo. Lembrando sempre de limpar muito bem o seu prato depois, para entregar um trabalho bem bonito pro seu cliente, tá bom? Pessoal, depois eu coloquei o meu topper que a cliente escolheu e ficou muito lindo esse bolo homenageando o aniversariante com a profissão dele. Gente, esse foi o resultado de mais uma decoração aqui no canal. Espero muito de coração que vocês tenham gostado. Um grande beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Pessoal, tchau!